Tá doido que eu vou fazer propaganda de você. Que lindinho, mãe. Deixa eu ver a blusa. Lojinha da Lore. Ai, meu Deus. Ai. Maria, esse aqui, ela foi na rua comprar meus traques. Comprou meus traques. Chama ela aí. Menina, o sol tá negativo. O sol tá fechando. Mamãe, papai, vovó, titia, todos juntos na coreografia. Vai no chão! Perguntando quem é essa perua aí. Mas peraí, você não paga as minhas contas, já não é da sua conta. O que é que eu tô fazendo aqui? Alto! O nome dela é Abra o inferno com seu amor. Deixa de ser pião, meu violão, meu violão. Não deixe não, não deixe não. Violão, não deixe não, não deixe não. Paga o meu chapéu, vai usar meu dedo, não deixe não, não deixe não. Será que vocês sabem essa música minha? Uma mão vai na cabeça. Você respeita, tá louca, tá solteira, tá pra onda, poderosa, cheirosa, sabe o que quer, ninguém segura essa metralha boa de mulher, deixa ela passa maravilhosa, abaixa que é tiro, abaixa que é tiro. Eu passei por várias fogueiras. Pera aí, eu sou o nome de meu avô. Vou parar aqui pra tirar uma selfie com a fogueira. Só pra falar que eu vi a fogueira. É sério. Vamos tirar uma nossa também. Bora descer. Vai invadir a cara da galera aqui. Parei no meio da estrada. Na estrada mesmo, ó. Parei no meio da estrada. Viu todo mundo. Paramos a estrada. Paramos aqui a estrada, Paramos. Moça, é rapidinho. Pode me tirar uma selfie com a fogueira? É uma selfie só. Ai, gente, a fogueira. Ah, Pires passando São João trabalhando.
Foi numa noite igual a esta que tu me deste. Mas escorrega, meu coração. O céu estava assim em festa, pois era a noite de São João. Havia balões no ar, todo mundo parou, isso. Chachinaia no salão. E no terreiro do seu olhar, que incendiou meu coração. Pararara, eu quero ouvir! Vê como ele está lindo. Jovens. Chama aí a foto! Vamos a foto! Pra ninguém falar que eu não vi uma fogueira no São João. Que eu passei São João todo trabalhando, me respeito. Já encontrei com a galera toda da Harmonia. Aqui, ó. Indo fazer show em Lagoinhas agora. Cadê? Parei para comer uma canja. Esta miséria já soltou no grupo minhas fotos comendo canja. Cadê? É sério, por isso que eu vi no figurinho. Olha a foto. São João incrível! Incrível, incrível, incrível. Obrigada a cada um de vocês que acompanharam a gente neste São João. Inesquecível. Agora voltar pra casinha. Queria muito ir pra Serrinha, né? Que meu pai tá lá, foi acender a fogueira de meu avô. Mas já viajo novamente, né? Trabalhar. Terça-feira eu tenho presença na loja TJ em São Paulo, tá? Eu coloco mais informações pra vocês. Vocês estão rindo do quê, hein? Ela só tá mais amiga. Quem aguenta essa equipe minha?